Acho que o ponto principal é que aqui o aluno tem vontade mesmo de estudar. Como assim? Eu tenho que aprender isso em um ano pro vestibular. E eu consegui aprender, então, tipo, é possível. Agora já. Inclusive já está online. Já estou. Já, você já passou assim na frente da câmera. Ah, então não subiu nem a imagem, né? Já passei. Então, ah, já tá valendo então? Agora já. Ah, então tá valendo. Fala, galera! Tudo bem? Tudo ótimo? Estou aqui novamente. Só ontem que eu tive o tempo para dar uma olhada como é que ficou a minha barba. Meu Deus! Fazia tempo que eu não fui estraga desse jeito, entendeu? Tá tudo ótimo, galera. Tudo lindo, tudo maravilhoso. Gente, tanto eu quanto a Marina enviamos nos grupos de vocês aí alguns slides que nós usaremos nessa aula. Enviei uma imagenzinha aí também, tá bom? Só porque na minha não tá muito visível, tá? Então, galera, tá suave aí? Tá tudo bem? Olá, Marina Isabela Santos Oliveira, como é que você está? Se encontra bem, meninas? Tá tudo ótimo, certo? Olá, senhor Arthur Olavo, tá bem, meu rei? Tá tudo ótimo? Hello, Raíssa, tá tudo ótimo aí? Tá tudo sossegado? Cadê nós os outros rapazes aí? Cadê o senhor? O senhor Felipe, cadê o Felipe Bertone, o Felipe Lucas, cadê o Ferrezinho SPFC aí, cadê essa rapaziada aí, cadê essa galera que tá chegando no rolê, como é que vocês estão, lindos e maravilhosos, olha aí, Felipe aí, boa tarde, meu consagrado, tudo ótimo, compadre, tamo junto aí, meu grande Chuninho, tá tudo ótimo com você, tudo ótimo, lindo, maravilhoso. Vamos então pegar uma parte aqui. Ô, Júlio Branco lá, meu caro, tudo bem? Tudo ótimo, tudo maravilhoso, tudo sensacional, Júlio Branco. Agora, galera, o que faremos hoje? Então, hoje eu vou pegar uma aula aqui, ó, bem focada no exercício, hein? Olá, Felipe Lucas, tá bom, meu rei? Tudo ótimo? Olá, Milena Ribeiro, tudo lindo, tudo maravilhoso? Galera, hoje a gente vai fazer uma aula, mas bem focada mesmo em exercícios, tá bom? Júlia Conde, ótimo, Ferrezinho, boa, meu rei. Júlia Conde, tudo lindo, tudo perfeito, tudo maravilhoso. Galera, qual que é a ideia hoje, hein? Hoje a gente vai fazer uma aula bem focada em exercícios e discutindo uma coisa que eu bati bastante com vocês ontem. O que eu tinha falado para vocês? Eu tinha falado aí sobre os nossos famosos diagramas de Venn. Por que que eu vou bater nisso? Porque eu tenho certeza que vai cair diagrama de Venn para você na ETEC. Então, hoje a gente vai resolver alguns exercícios. Primeiro, vamos ter uma ideia do que é o diagrama de Venn. O diagrama de Venn vai trabalhar com conjuntos. Como assim com conjuntos, galera? Ele vai pegar, certo? E aí, o que que vai ocorrer, hein? O que que vai ocorrer neles? A gente vai sempre relacionar diferentes conjuntos ali e ver quais são as intersecções entre eles. Então, ele é ótimo porque é visual. Geralmente, eu coloco um, ou dois, ou três círculos. E aí, dentro desses três círculos, galera, eu consigo verificar algumas coisas importantes que ocorrem, tudo bem? Por exemplo, na hora que eu vou colocar aqui esses três círculos, eu vou colocar aqui, ó, nessa área, só a galera que está no conjunto A. Olha lá, conjunto A. Aqui fica só quem está no A. Esse é o diagrama da perfeição. Exato, exato, exato. Olha aqui, ó. Aqui, ó, fica só a galera que está no B. E aqui, ó, só a galera que está no C. Tudo bem? Agora vamos ver as partes internas. Olha, vamos ver aqui, ó, como é que vai ser as partes internas. Olha aqui, ó. Primeiro, ó, aqui dentro é o encontro de A com B. Tudo bem? Então, quem fica aqui dentro? Aqui dentro fica a intersecção de A com B, ou seja, quem está em A e quem está em B. Pegaram aqui? Agora, desse lado aqui, ó. Desse lado eu tenho quem está em A e está em C. Ou seja, fica aqui quem pertence aos dois. E desse lado aqui? Desse lado é quem está em B e está em C também. Ou seja, é a intersecção entre eles. E aqui dentro? Aqui dentro é a parte mais bonita. O que é a parte mais bonita? É quem tem encontro entre A, B e C. Ou seja, quem participa dos dois grupos. E se tiver alguém que não participa de nenhum grupo,
Se tiver alguém que não participa de nenhum grupo, ele vem pra fora. Aqui tem a galera que é isolada, ou seja, aquela galera que não participa de nenhum grupo. Tudo bem? Então, olha, essa aqui é uma técnica muito utilizada para a gente descobrir valores corretos. Vocês podem ver aqui, ó, um diagrama de Venn sobre a vida das pessoas, olha lá. Tem vida social e estuda. Se tem vida social e estuda, ele é um zumbi, certeza. Olha lá, é um zumbi. Se ele tem, certo, vida social e dorme, é vagabundo. Não tem como falar. Se o cara tem vida social e ainda dorme, é vagabundo. Agora, se o cara estuda e dorme, ele é nerd. Ele é nerd, não tem nem o que discutir, né? Agora, se o cara estuda, tem vida social e dorme, tá na cara que ele é um ninja. Não tem como, o cara tem que ser ninja para conseguir tudo isso, não é não? Aqui do outro lado, ó, a gente tem um outro também, ó, uma outra combinação de como você pode fazer esse diagrama de Venn. Olha o diagrama de Venn entre Obama, Thanos, Yoda e Keanu Reeves. Olha lá, né? Olha aqui as combinações, como eles vão aparecendo, eles estão ficando complexos, ó. Olha aqui em cima, ó. Eu tenho aqui alguém que é tanto Thanos quanto Obama. Então ele é quem? Ele é o Obamos. Pegou ali? Eu tenho aqui um Obamos. Certo? E se o cara for uma mistura do Obama com Yoda? Então ele é o Yobama. E se ele for uma mistura do Thanos com o Keanu Reeves? Ele é o Keanos. Tá vendo ali, ó? Então o que acontece? Ali a gente mostra todas as combinações. Aí na figurinha vocês vão ver as combinações de dentro aí, ó. Vou falar pra você. A terceira combinação que tá difícil de ver aí é legal pra caramba, hein? É a Yobama Keanu Thanos. Olha lá que interessante. Ó, galera, uma ferrezinha aqui. O que é dormir? Verdade, né? Essa quarentena vocês não estão dormindo nada. Vamos partir pro primeiro exercício? Vamos partir pro primeiro exercício pra ver como é que resolve essas paradinhas aí, meus amores? Vamos ver? Vamos ver? Então, olha, exercício de number one. Number one, número um, que lindo, que lindo, que lindo. Uma avaliação com duas questões foi aplicada a uma classe com 40 alunos, hein? Tem 40 alunos no rolê. 15 alunos acertaram nas duas questões. 25 acertaram a primeira questão e 20 acertaram a segunda. Quantos alunos erraram as duas questões? Quantos alunos será que erraram? O primeiro que errou é o Felipe Bertoni, certeza. Vamos descobrir o resto agora. Descobrir aqueles que erraram as duas questões. Então, como é que vai ser aqui? Ó? Coloca aqui, ó, duas questões, hein? Você coloca uma questão aqui e outra questão aqui. Digamos que é a questão A e a questão B. Esse aqui são os meus dois diagramas, não é? Ou seja, são apenas as duas que podem existir. Ou A ou B. Galera, a minha dica é sempre a seguinte. Começa pelo meio. Como assim pelo meio, Rogério? Você preenche primeiro quem está no meio, ou seja, quem tem as duas. Pegaram? Dá o Felipe Bertoni, grande Felipe Bertoni. Olha aqui, ó. Olha como é que vai ter. Quantos acertaram as duas? Vocês estão vendo que 15 alunos acertaram as duas? Então você começa a preencher no meio. 15. Tudo bem? 15. Agora eu preciso ver ali, ó. Quantas acertaram a primeira? Vocês estão vendo aqui, 25 acertaram a primeira. Só que tem um detalhe, galera. 25 acertou a primeira. Só que essa galera que também acertou na primeira também conta os 15 que acertaram as duas. Olha lá, o cuidado que vocês têm que tomar. Então o que vocês vão fazer, galera? Tem que subtrair. Você tem que subtrair a intersecção. Então o que você faz? 25 menos 15, que vai dar quanto? 10. Então, 10 alunos, galera, acertaram só a primeira questão. Estão vendo ali? Agora você tem que fazer isso para o outro lado. 20 acertaram a questão B. Só que esses 20 que acertaram a questão B também está contando, galera, os 15 que acertaram as duas, não é não? Não é não? Então, olha como é que vai ficar aqui. Quantos acertaram as duas? Será 20 menos 15? 5. Tudo bem? Quantos alunos existem no universo? O que é o universo, galera? O universo é a sala. Quantos alunos tem na sala? Não tem 40 alunos? 40 chunins? Não tem 40 chunins ali? 40 alunos? O que eu vou fazer? Aqueles que não acertaram nenhuma é quem está nesse grupo aqui. Então olha quem está nesse grupo. Ó. 10 mais 15...
25 mais 5, 30. Então, 30 alunos acertaram questões. Então, aqueles, ou seja, a galera do fundão são 10. 10 erraram. É isso mesmo, Julia Conde. Jogou certinho aqui, ó. 10 erraram. É a galera do fundão. Julia Conde, eu só vou corrigir. Não foram 10, tá? Foram 11. Por que 11? Tem o Felipe Bertone aqui no meio desse rolê, né? Pegaram ali, hein? Galera, fala pra mim se vocês entenderam ali. Entenderam como é que faz isso? Fala pra mim. Fala pro Rogerão. Rogerão, entendi. Rogerão, não entendi. Fala pra mim. E aí? Acertei ou não acertei? Vocês conseguiriam fazer essa daí? Fala pra mim. Todo mundo entendeu essa questão aqui sobre essa minha situação maravilhosa de diagrama de Venn? Galera, certeza que vai cair na tua prova. Todo ano cai uma questão. Uma não, duas, tá bom? Sobre diagrama de Venn. Bom, Alisson Lima. Boa. Opa, olha lá, o Fezinho falou. Poucas, falou que tá suave. Júlio Blanco, de boa. Boa, Júlio. Boa, meu rei. Boa, senhor. Tamo aí. Felipe Lucas, eu entendi. Boa. Isso aqui é um básico. Vamos fazer outro? Vamos evoluir? Vamos pegar mais um aqui, ó. Olha aqui. Olha o tamanho disso aqui, hein? Melissa Santos, não entendi. Melissa, ó, qual parte você não entendeu? A parte da intersecção você pegou, Melissa? Ó, sempre é importante você começar a preencher o quem, hein, Melissa? A intersecção. Então você começa aqui, ó. Você sempre preenche quem acertou o maior número. Nesse caso, tem 15 alunos que acertaram as duas. Você preenche aqui. Tudo bem? Depois, você tem que ver aqueles que acertaram só A. O que é os que acertaram só A? Os 25 que acertaram. Tanto aqui quanto aqui. Então você tira 25 menos 15, sobra 10. Do outro lado, 20 acertaram B. Então é 20 menos 15, 5. Somando aqui fica 10 mais 15 mais 5, 30. Certo? Quantos alunos tem na sala? 40. Quantos erraram as duas? 10. Essa é a turma do fundão. A turma do fundão errou. São 10 só, tá bom? Que eu falei que o Felipe Bertone errou. O Felipe Bertone não era uma questão fácil dessa, né, Felipe? Fala a verdade. Melissa, fala pra mim se entendeu agora. Fala pra mim se conseguiu entender agora, Melissa. Fala pro Rogerão. Rogerão, entendi. Manda, meu rei. Manda, segue o jogo. Vamos lá, fala. Entendi. Boa. Vamos complicar. Olha aqui, ó. Em uma pesquisa de mercado, Em uma pesquisa de mercado, foram entrevistadas várias pessoas acerca de suas preferências em relação a 3 produtos. Quantos produtos são? 3. Então vamos desenhar aqui nosso diagrama já, logo de cara. São 3 produtinhos. Então olha aqui, 3 produtinhos. Eu tenho aqui o A. Eu tenho aqui o B. Eu tenho aqui o C. Tudo bem? Então, ó, 3 produtos desenhados no meu diagrama de Venn. Pegaram ali? Certo? Olha lá. Então ele fala assim: 210 compraram o produto A. 210 também compraram o B. 250 compraram o C. 20 pessoas compraram os 3 produtos A, B e C. 100 pessoas não compraram nenhum dos 3 produtos. Nenhum. 600 compraram o produto A e B. 70 compraram o produto A e C. E 50 compraram o produto B e C. Quantas pessoas foram entrevistadas? Galera, por onde você começa preenchendo? Quem você preenche primeiro? Fala pra mim. Deixa eu fazer mais grande isso aqui. Fica assim maior. Maior. Vamos fazer aqui, ó. Maior isso aqui. Vamos te colocar aqui. A, B, vamos invocar, B, aqui ó, C, agora sim, C, tá invocado. Onde eu começo preenchendo primeiro, meus amores? Fala pra mim, quem que eu preencho primeiro? Coloca aí nos comentários,
Rogério, preenche quem primeiro? Quem que o Rogério tem que colocar primeiro no diagrama de Venn? Fala nos comentários aí, fala pra mim, eu quero ver. Onde é que, quero ver vocês falando pra mim, onde é que eu começo preenchendo? O que, que eu preencho primeiro? E aí, tô na guarda, hein? Quem que eu preencho primeiro? Quem que eu começo botando? Onde é que eu boto primeiro? O do meio, boa, Júlio Blanco! Boa! Começa sempre no do meio. Quantos compraram aqui, ó? 20 pessoas compraram os três. Então você vem aqui e faz ABC. Aqui não tá ABC? Você coloca aqui, ó, 20. Depois que você fez o do meio, agora você vai partindo para as laterais, hein? Para as laterais. Agora aqui, ó. Eu preciso de quantos compraram A e B. Galera, não é 60 que comprou A e B? Como 60 comprou A e B, também inclui os 20. Então, o que você faz? Você vai pegar e vai subtrair. Então, você vai fazer 60 menos 20. 60 menos 20, galera. 40. Olha lá. Tudo bem? A e B. A e B, ó. Aqui no meio. Certo? Agora, vai pra cá, ó. Quantos compraram os produtos A e C? A e C, galera, 60 pessoas compraram. Então, aqui é A e C, não é não, ó. A e C. Então, olha, 70 compraram. 70 menos 20? 50. Tudo bem? Agora, 50 pessoas compraram B e C. 50 pessoas compraram aqui. Então, ó, 50 menos 20, 30. Fez. Galera, fez o meio aqui, tá pronta a nossa invocação, hein? O jutsu tá pra sair daqui, hein? Tá pra sair um jutsu daqui, hein? E agora o que, que eu vou fazer? Agora eu tenho que fazer a galera que tá aqui, ó. A, B e C. Como é que eu vou fazer A, B e C? Eu tenho que tirar também os de dentro. Pegaram a ideia? Então vamos acompanhar, ó. É 210 pessoas em A, não é não? Então em A, 210. Só que desses 210, tem que tirar esse, esse e esse. Somando aqui, galera, ó, 40 mais 20, 60 mais 50, 110. Menos 210, 100. Tudo bem? Então tem 100 pessoas aqui. Ótimo. Agora no B, mesmo rolê. No B também tem 210 pessoas, ó. 210. Correto? Também tem 210. Vamos tirar também? Olha lá. 20 com 30, 50. 50 com 40, 90. 210. Vou fazer aqui, ó. 210 menos 90, cai 0, vem 1, 2, 1. 120. Preenchi ali, tá vendo ali? Preenchi o B agora. Falta preencher quem? C. Olha o C. C vai ser o quê? 50 mais 20, 70 mais 30, 100. 100. 100. 100 menos 250, 150. Tudo bem? Preenchi aqui, preenchi aqui, preenchi aqui, preenchi aqui, aqui, aqui e aqui. Tudo preenchidinho. Só tá faltando um. 100 pessoas não comprou nenhum. Os caras estavam sem grana no bolso. Estão devendo na praça. 100 não comprou nenhum. Onde fica esse 100, ó? Se não comprar nenhum, 100 vem para fora. Então, o 100 aqui, ó. Tem 100 caras aqui isolados. 100 pobrinhos. Tem 5 pobrinhos, ó. 100 pobrinhos lá. E agora, o que eu vou fazer? Eu quero saber quantas pessoas foram entrevistadas? Vamos sair somando. Vamos lá? Vamos sair somando, hein? Então, ó, somando, como é que vai ficar? 100 mais 120, 220, correto? 220 mais 40, 260. 260 mais 20, 280. 280 mais 30, 280 mais 30 dá 300. Opa, peraí. 280. Mais 30, 310. Mais 50, 360.
360 mais 150 vai ficar aqui, ó, 0, 6 com 5, 11, sobe 1. Sobe 1, vai ficar ali, ó, 4, 1, 5, 510 mais 100, 610 pessoas foram entrevistadas. Júlia Condes, esse 590 seu aí, você tirou quem? Verifica pra mim sua conta aí, Júlia Condes, pra ver se você esqueceu desse 20 aqui do meio. Ah, não, esqueceu do 20? Foi isso mesmo? Boa, boa! Aí, ó, pra saber quantos foram entrevistados, vocês fazem isso depois. Vão somando todo mundo. Galera, fala pra mim se vocês conseguiram aí. Pegaram? Boa, Júlia Condes, é assim mesmo. Tem que ir fazendo. Fala pra mim se vocês conseguiram entender. Levou na hora de subtrair o C? Ah, peguei. Tá. Galera, manda pra mim se vocês entenderam esse exercício aí, esse exercício 2. Fala pra mim, Rogerão, eu entendi. Rogerão, não entendi. Boa, Júlia Conde. Pega o esquemão que vai cair uma dessa na sua prova, lá o Alisson falando. Positivo e operante. Olha, tu mandou pra gente. Fala pra mim. A Júlia já entendeu o que errei? Júlia Barros entendeu? Boa, Júlia Barros, linda, maravilhosa. Fala aí mais pra mim. Melissa Santos entendeu? Boa, Melissa. Felipe Lucas entendeu? Boa, Felipe Lucas. Raíssa, pode ter o caso de estar o resultado e precisar distribuir? Pode sim, viu, Raíssa. Depende sempre da pergunta, tá bom? Meu C, eu acabei colocando 130. Ah, peguei, Júlia. Entendi o que você falou aí. Oh, Raíssa, vai depender mesmo aí da pergunta, tá bom? Vai depender muito de qual tipo de pergunta. Gabriela Alves, aí ele falou que entendeu. Milena Ribeiro falou que também no esquema, entendeu? Lindo, maravilhoso, suave, suave. Suave na night, boa, ótimo, ótimo, ótimo. Mais alguém? Mais alguém? Então posso seguir pro próximo? Vamos entender o próximo? Vamos pegar o próximo aqui? Próximo exercício, olha que legal. Olha que legal. Olha que maravilha. Ah, o Rogerão tá subindo de nível, hein? Agora o Rogerão botou porcentagem, filho. Porcentagem. Que parada louca, mano. O Rogério meteu uma porcentagem no bagulho. Vamos ver agora, então, essa? Olha lá. Tô apagando primeiro, né? Apaguei tudo, apaguei tudo, apaguei tudo. Apaguei, apaguei, que eu finalizei, finalizei. Bum, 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 apagou. Agora três. Uma pesquisa de mercado sobre o consumo de três marcas. Olha lá, três marcas. Marca A, marca B, marca C. De um determinado produto apresentou os seguintes resultados. Olha lá, hein? 48% falou, eu vou comprar a marca A. 48% falou, vou comprar essa marca A. 45% falou, vou comprar a B. Vou comprar essa marca B. 50% falou, olha, eu vou pagar essa marca C aí, creio. Aí 18% falou, eu vou comprar A e B. 25% falou, eu vou comprar B e C. E olha, 15% falou, vou comprar A e C. E teve 5% que falou, vou comprar merda nenhuma. Não quero comprar nada não. Pegou a ideia? Aí ele quer saber qual é a porcentagem de entrevistados que consomem as três marcas. Legal, hein? Vamos lá? O que você vai fazer? Ó, vou colocar aqui, ó. Círculo para o A. Passa aqui, coloca meu pentagrama aqui, coloca para invocação. Montou a invocação. A, B, C. Agora é só chamar o Jutsu. Pronto. Vamos chamar o Jutsu fazedor de contas. Então vamos lá. Galera, rapidinho, hein? Sem demorar, no chat, por onde eu começo? Sem demorar, fala pra mim, por onde eu começo a preencher? Onde é que eu vou começar a preencher nesse exercício? Manda pra mim aí, ó, rapidinho, sem enrolação, manda no chat. Eu começo pra onde preencher esse aqui? Manda pra mim, tô na guarda, hein? Tô na guarda, tô montando meu jutsu. Cadê? Cadê? Meio, meio, meio. Só tem um problema, né, meus amores? Só tem um problema.
esse daqui. Pegaram a ideia? Justamente o meio não tem. Olha que merda, olha que merda. Mas vamos lá, olha lá, olha lá, hein. Coloca X lá, pô, deixa aí, saca, ó. Coloca o X, não sei. Não sei. Aí ferrou os caras, aí ferrou. Vamos preencher? Então, olha, A e B, tá vendo A e B ali, ó? A e B tem o quê? 18%. Coloca lá. B e C, B e C tem o quê? 25%. Agora, ó, A e C tem o quê? 15%. 18, 25 e 15. Deixa lá. Vamos preencher agora o A? Olha como é que vai ser o A aqui. O A tem que tirar o quê? O A, ele tem 48%. Só que desses 48%, meus amores, 48%, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que retirar 18 e 15. 48 menos 18, meus amores, 30. E 30 menos 15, 15. 15 aqui. Agora aqui, ó, para o B. O B é 45%, né? Então, ó, desse B eu vou tirar quantos? Do B eu vou tirar primeiro, que é 45, eu tiro 25. Então, sobra 20. Tudo bem? Correto? Era 45 aqui, ó. Era 45. Sobra 20, que eu tirei aqui. Só que agora eu tenho que tirar também os 18. Então, 45 menos 18 aqui vai ficar 2. 2% ali, tá bom? Agora aqui, ó. Agora aqui. 50%. 50 menos 25, 25. Então, ó, 50%. Então, vai ficar, ó, 50 menos 25, 25. 25 menos 15, 10. 10%. Tudo bem? E quantos que não participaram nenhuma das três? 5. Então, ó, aqui, ó, 5% não participa de nenhum dos três. 5%. Agora que a gente vai dar o gato. Olha o gato, meus parceiros. Olha o gato que vai dar aqui, hein? O que a gente vai fazer? Vamos somar tudo isso? Vamos somar? Então, olha, 15 mais 15, 30, mais 10, 40, não é não? Mais 10, 40, mais 25, certo? Mais 10, 40, mais 25, 65, mais 5, 70, certo? 70, mais 18, mais 18, 88, mais 2, 90, tá dando 90%. Só que não tinha que ser a população toda? A população toda, ou seja, todos os entrevistados são quanto? Todo mundo não é 100%? Então, quantos estão faltando aqui no meio para a gente completar? Quantos consomem os três produtos, meus amores? 3%. 10% consomem os três. Pegaram a ideia? Fala para mim se entenderam esse jutsu que eu apliquei aqui. Fala para mim, fala para mim. Olha, a Julia Conde colocou 10. Ótimo, ótimo. Conseguiu entender aí, galera? Fala pra mim se vocês conseguiram entender esse jutsu proibido aqui, esse jutsu avançado. Fala pra mim. Ah, entendi, pegou. A Milena Ribeiro falou, entendi, boa. Pegaram ali. Agora, quando cair esse exercício aqui, ó, vocês estão voando, estão voando. Vai cair? Claro que vai. Pegaram ali, ó, Alisson Lima, pegou o esquema? Pegou o esquema? Ó, o Snake Shadow ali, pegou o esquema, ó, atenção. Proibidaço, olha lá, Arthur Lava. Pegou ali, ó. Raíssa Silva pegou, yes. Dori Meia Meia falou, atendi, tô suave. Marina, né? Marina Isabela Santos Oliveira falou, entendi, tá lindo, ó. Curti esse jutsu aí, ô geral. Curti esse jutsu aí, ó. Aqui, ó. Ó. Ah, a galera pegou, a galera pegou. Pode apagar? Pode apagar?
Pode apagar esse aqui, o jogo aqui? Pode apagar? Então, ó, vou passar para a próxima, hein? Vou passar para a próxima e trocar uma ideia para ver se vocês já começam a ir fazendo ele. Olha aqui o próximo. Olha lá, hein? Esse próximo é interessante, hein? Interessante, olha lá, hein? Deixa eu lá, olha lá. Pode ir fazendo já, pode ir fazendo, que eu confio em vocês. Eu estou confiando em vocês aí, ó. Uma população, ela consome 3 marcas de sabão em pó. Marca A, marca B, marca C. É feita uma pesquisa de mercado. Colher os seus resultados tabelados abaixo. Olha lá, ó. Marca A, 105 consumidores. Marca B, 200 consumidores. Tem 200 mano consumir lá. Marca C, 160. Aí, A e B, 25. B e C, 40. A e C, 25. A, B e C, 5. Nenhuma das três. 120. O que, que ele quer saber? Eu não sei nem o que vai saber. Vamos ver. Ah, não, descobri o que o cara quer fazer. Olha lá. Eu acredito que ele quer saber assim. Quantas pessoas foram entrevistadas? Quantas pessoas foram entrevistadas nesse rolê? Quantas? Quantas? Vamos descobrir? Vamos lá? Vamos partir? Vamos chamar um jutsu de resolução aí? Vamos lá? Vou apagar. Vou apagar. Vou apagar. Enquanto vocês vão fazendo aí também, vão fazendo comigo. E antes, eu vou fazer aquela pergunta essencial, hein? Essencial. Começa preenchendo aonde? Aonde você começa? Por onde você começa o preenchimento do neném? Por onde você começa a preencher o seu belíssimo diagrama de Venn? Que tem, ó, A, B e C. Onde preenchemos, meus amores? Beio, pelo beio. O Arthur lá falou que pelo beio. É isso mesmo, pelo beio. Então vamos lá pelo beio? Vamos lá pelo beio? A, B e C tem quantos? 5. Tá bom? A, B e C, 5. Agora, ó, A e B, 25. Menos 5, 20. Tudo bem? Agora, lá, B e C tem 40. 40. 40, B e C, menos 5, 35. Lindo, tudo bem? Deixa eu ver. B e C, 40, menos 5, 35. Lindo. Agora, A e C, 25 também, né? 25 menos 5, 20. Certo? Agora, ó, cara, você não ainda colocou aí. Vamos ver se vai ser isso, hein? Vamos lá? Agora, ó, na A. Ele quer ver ali, marca A. Quantos consomem ela, tá bom? 105. Então, 105. Eu tiro 5. Tiro 5 é 100. Tiro 40, 60. Tudo bem? Agora aqui, ó, marca D. 200. Então, aqui seria, ó. Só para vocês lembrarem, tá bom? Antes era 105. Marca B, ó. Marca B são 200. Vamos tirando, vamos tirar. 200 menos 40, 160. 160 menos 20, 140. Boa. Agora C. Na C, 160 cada consome. Então vamos ver? 160. 160 menos 40, 120. 120 menos 20, 100. 100 aqui. Quanto não consumo nenhuma das três? 120. Então vamos botar ele aqui fora. 120. Vamos achar agora? Vamos achar todo mundo? Vamos sair somando? Júlio Blanco meteu um 365. Vamos ver? Vamos somar? Olha, 60. Vou marcando isso que eu já somei, hein? 60 mais 140 é 200, não é? 200 mais 20, 220. 220. 220 mais 40, 260. Certo? 220 mais 40, 260. Mais 20, 280. Mais 100, 380. Mais 120, soma, soma, soma,
0, 0, 1. 500. Tem 500 manos aí. Deixa eu ver os resultados. Olha, vocês estão de brincadeira comigo, hein? Vocês estão me zoando, só pode ser, né? Fala a verdade, vocês estão errando conta de subtração? É isso mesmo? Olha que eu estou vendo os resultados aqui. O Alisson botou 520. Olha lá. Vocês estão errando conta de subtração? Não é possível, não é possível. Todo mundo errou, eu não acredito. Olha lá, hein? Olha lá, hein? Todo mundo... Gente, 500? Só continha de soma. Fala assim, ó. Fala pra mim, dá aquele migué. Fala assim, ô, Geraldo, você tava acelerando nós, mano. Tava aqui, ó, corrido aí, de um lado pro outro aí. Aí a gente errou nas contas. Dá aquele migué, vai lá. Dá aquele migué. Ó, o Felipe Bertone acertou. Só que ele acertou porque ele não colocou nenhum resultado aqui, né, Bertone? Aí você me quebra, né, mano? Aí você me quebra. Olha lá, a Adriana Conte falou, somei errado, olha lá. Vocês estão errando conta de soma. Mas o valor de A e B não é 25? Exato, ó. A e B é 25, só que tem que tirar 5. Não é não? Então, A é 25 menos 5, que é 20. Pegou a ideia aí, Marina Isabela Santos? Pegou aí? Qual que é a ideia? Não pode esquecer de subtrair. Tem que subtrair sempre, meus amores. Não pode esquecer. Vocês estão errando conta de soma? Ah, não pode não, hein? Não pode errar essa soma não, hein? Ah, o Júlio Branco, eu não sabia dessa conta. Olha lá, hein? Estão pegando. Mas entenderam, Marina? Você entendeu, tudo bem? Conseguiu entender como é que é? Ah, Júlio, a coisa não está por aproximação. Ela falou, errei por 5. Ai, que raiva, olha lá, tá bravo, ficou bravo, justo. Justo porque não pode errar essas contas não, meus amores. O Herão fica bravo, olha lá, Raíssa, assim, o Herão fica puto aí, tá errando conta de soma. Eu fico bravo, porque senão os caras vão enganar vocês aí, imagina, vocês irão vender alguma coisa, os caras ficam no troco errado. Não pode, né? Não pode, esse cara inclusive pode ser até eu, né? Que complicado, né? Que complicado. Vamos puxar mais uma hoje? Vamos puxar uma da ETEC mesmo? Vamos ver uma caindo da ETEC, ó. Cadê? Eu tenho uma aqui que eu peguei da ETEC. Olha aqui essa 23. Galera, essa 23 está no material de vocês, hein? Olha lá, hein? Essa daqui, ó, essa 23, é uma da ETEC mesmo, hein? Olha lá. Uma pesquisa realizada com 1.000 pessoas mostra a preferência dos usuários quanto às redes sociais A, B e C. Os dados da pesquisa são apresentados a seguir. 124 pessoas disseram que não utilizam nenhuma das três redes. Vamos desenhar então? Vamos desenhar isso? Vamos colocar aqui, ó. Vamos desenhar aqui, ó, o nosso diagrama. Vamos fazer o nosso jutsu aqui de novo? Vamos trazer aqui ele? Vamos trazer aqui, ó, nossa invocaçãozinha? Vamos colocar aqui, ó. Coloca aqui de novo, ó. Traz para cá. Fechou. Tudo bem? Traz para cá, fechou. Bem, traz para cá, fechou. Então, A, opa, A, B, C. E aí já fala, 124 pessoas não assistem nenhuma das três redes. Vocês vão colocar aqui, ó. Universo é 1.000 pessoas, não esqueçam. E 124 não assiste ninguém. 124 não assiste ninguém. Vamos começar no meio. No meio, 50 pessoas falam que utilizam as três. Então, ó, 54 utilizam as três. Tá bom? Vamos para as laterais. 137 utilizam A e B. Então, tem que pegar aqui, ó, 1, 3, 7 menos 54. Tudo bem? Vou emprestar aqui, trazer um aqui, vai ficar 1, 3, 7 menos 3, certo? 13 para 5, 8. Então, ó, 83. Vamos com calma, se a gente errar aqui, a gente vai se perder. Isso mesmo? Então, 5, 8, certo? 83. Agora, ó, 262 utiliza A e C. Então, ó, 262 utiliza A e C. Então, vai ficar 262 menos 54. Corta, cai um aqui, 4, 8, ótimo, 8,
5, 0, correto? Testei ali, 0, 2. Então aqui, ó, A e C, 208, tá bom? Agora, ó, 199 utiliza um B e C. Vamos lá, conta, conta, conta. 199, 199 menos 54. 9 para 4 é 5, bom, lindo. 9 para 5 é 4. Então aqui, ó, 1, 4, 5. Boa! Preenchi o meião, preenchi o meião. Agora vamos para lá, ó, fazer as laterais. Então as laterais, hein? 590 menos 83. Vamos fazer direto, ó, já, certo? Esse daqui, ó, 83 mais 54 dá o 137, não é não? É isso? Então, ó, 137 mais... Aí eu vou fazer, ó, menos 208. Corta, vem pra cá, 10, 2, 8, 3. E menos 137. Então, corta, vem pra cá, 12, 5, 7 para 3, 4, tudo bem? 7 para 3 é 4 e 3 para 1, 2. Então, ó, já tirei todo mundo? Já. Então, aqui vai ficar o quê? 2, 4, 5. Tudo bem? Fiz ali. Agora, vamos fazer essa aqui, ó. O B, ele fala... Ah, não, a C. Na C, ele fala que são 445. Então, vamos tirar? Olha lá. O que a gente vai fazer para C aqui, ó? 445. E 45. Primeiro eu tiro, ó, 1, 4, 5 para ficar fácil, certo? 0, 0, isso aqui fica 300. E agora eu tenho que tirar, ó, 54 mais 208, ó, 208, 5, 4, vai ficar, ó, 2, 1, 6. Então, 2, 6, 2, então, menos 2, 6, 2. Fiz aqui, ó, certo? 2, 6, 2. Então, ó, vai sobrar aqui, corta para cá. Corta para cá. Aqui é 10, vira 9. Aqui vira 9, 10, 8, 9 para 6, 3. Então aqui, ó, tem 38. Tudo bem? 38 aqui. Boa. Agora, ó, falta só aqui no B, hein? No B tem 3, 8, 5. Ah, eu tô fazendo conta de otário, vocês não me avisam? Mas vocês são tensos mesmo, hein? Tô fazendo um monte de conta de trouxa aqui, vocês nem me falaram. Olha qual que é a pergunta. Qual é o número de pessoas que utilizam somente a rede A? Vocês estão deixando eu fazer conta de otário aqui? É isso mesmo? Olha lá. Já tá aqui, ó. 2, 4, 5. Ah, olha lá, vacilão. Olha lá. Fazendo conta de trouxa. Pegaram aí, galera. Conseguiram entender essa? Se vocês quiserem fazer os outros lados lá, vocês podem, tá bom? Se quiserem continuar aqui, ó, vocês podem. Eu fazer um monte de conta de otário e já tinha saído o valor. Olha lá, olha lá, hein? Olha lá. Eu aqui, naquela, partindo de um lado para o outro, já tinha saído o valor. Qual é o número de pessoas que utilizam somente a rede A? 2, 4, 5. Saiu. Lindo. Fala pra mim, meus amores, vocês conseguiram entender a aula de hoje? Fala aí, conseguiram pegar já logo de cara? Suave, suave? Olha, mandei os slides pra vocês, os slides pra vocês tem mais exercícios, hein? Tem mais exercícios. Façam lá, viu? Não esqueçam, hein? Não esqueçam de fazer os exercícios lá. Dá uma olhadinha, tem que fazer lá. Eu aqui fazendo. Vou fazendo as contas aqui. De otário, de otário. Vocês querem me quebrar mesmo, hein? Vocês querem me quebrar. Galera, já tava lá, a Júlia Cônia já tava fazendo a B. Júlio Branco falou, tem demo. Alisson Lima positivo, Snake Shadows. Sim, sim, sim. Boa, galera. Perfeito, lindo, maravilhoso. Agora, ó, finalizando o nosso tempo de aula aqui, ó. 4 aulas. Façam os exercícios. Qualquer coisa, manda dúvida pro Rogerão. Amo vocês, meus amores. Tchau, tchau. Até mais.